Como o pastor falou, pastor Ricardo, querido, eu sou eternamente grato a cada um de vocês. De verdade, estou aqui com minha família. Está ali a minha esposa atrás, acho que ela está lá no berçário, né? Está o meu filho ali atrás. E eu ia gravar um vídeo, eu tinha até falado para o pastor Ricardo, falei, pastor, eu ia fazer um vídeo com a minha filha no colo e usando a minha prótese. Só que eu quero fazer diferente, eu quero, numa outra oportunidade que eu tiver lá, eu vou lá com toda a minha família para agradecer pessoalmente à igreja. Então, primeiramente, eu quero de verdade agradecer primeiramente a Deus, porque se tem algo que eu tenho falado quando eu tenho testemunhado sobre o que aconteceu aqui, querido, é que eu não sabia que tudo aquilo que eu estava, tipo, preparando para aqui era para mim. Quando falava de processo, sabe, e tem uma coisa interessante que eu queria compartilhar com os irmãos nesse processo. Às vezes a gente tem um hábito, muitas vezes por não aceitar a maneira em que Deus está fazendo as coisas, a gente, por mais que diga que Senhor está em tuas mãos, quando está no processo, fica um pouco complicado de lembrar dos votos que você fez no início do processo. Eu lembrei disso, eu vi isso lendo um livro que falava da experiência de um rapaz que tinha orava e pessoas eram curadas. E ele disse que no início, ele, toda vez que ele ia orar por alguém por cura, ele chegava e falava assim, o Senhor tem que curar, porque o meu ministério é assim, é assado, e eu, o Senhor tem que curar, porque eu vivo disso, eu faço isso, achando que Deus tinha que curar para que o ministério daquele homem fosse glorificado de alguma maneira. E toda vez ele fracassava nas orações, até que chegou um momento que era a mãe dele, e ele tentava e nada acontecia, do mesmo jeito, mesmo estilo de oração, nada acontecia, até que chegou o momento que ele entendeu que ele precisava entregar nas mãos de Deus de verdade, para que Deus fizesse o que ele tem que fazer. Se é para curar, que seja para a tua glória. Se não for para curar, que seja para a tua glória. Eu oro por cura, Pai, mas se o Senhor não quiser curar, que assim seja. Aí ele falou que naquele momento a mãe dele foi curada, e então Deus falou para ele que nunca foi sobre você. Nunca foi sobre o seu ministério. E aconteceu exatamente assim comigo. Quando eu comecei a entender que eu não ia conseguir mais usar a minha prótese, eu comecei a entrar em desespero, porque eu não conseguia aceitar. Eu falava, Senhor, já foi difícil demais conseguir comprar a prótese, e no momento em que eu consigo comprar, eu vou ter que ficar sem ela? Não faz sentido. Que bênção foi essa que o Senhor me deu? Não faz sentido nenhum. E ainda mais agora, e eu ficava, minha filha está prestes a nascer, como que eu vou carregar minha filha no colo? Por causa disso, irmãos, as pessoas me chamavam para pregar e eu não podia, não, eu falava, não posso ir, não tenho disponibilidade. Saí do louvor da igreja porque não tinha disponibilidade, porque eu não conseguia aceitar o processo. Eu não conseguia entender, não conseguia aceitar aquilo que Deus estava fazendo. Irmãos, e na semana em que eu disse, Senhor, está em tuas mãos, é isso que o Senhor quer? Que eu volte a usar muletas? Então vai ser, que seja assim. É para voltar a andar de cadeira de roda? Então que seja assim. Eu não vou parar o meu ministério por causa disso. Comecei a compreender isso. E queridos, quando eu falei isso para Deus, no dia seguinte o pastor Ricardo me convidou para ministrar aqui. E a partir daquele momento, o Senhor começou a ministrar sobre José, sobre o processo. Era algo que eu queria pregar há muito tempo, mas eu nunca conseguia escrever. Eu nunca conseguia colocar isso como esboço. Mas a partir daquele convite ficou fácil. Sabe por quê, querido? Você só tem propriedade para falar daquilo que você sobrevive. E ali eu comecei a entender e eu falava, não, essa mensagem
vai ser poderosa para a igreja vai ser assim, nossa, tá, cara, que eu fazendo um esboço, pastor, eu falo, nossa, eu tô um Superman gospel aqui. E quando eu terminei de ministrar aqui, querido, no final, na última palavra, era como se o Senhor estivesse falando, era para você. Era como se eu estivesse falando no espelho a cada palavra. Sabe, então eu sou muito grato, de verdade, muito obrigado a cada um que se dispôs, que abriu seu coração de alguma maneira. E, nossa, eu saí daqui, a gente estava indo para casa e o meu celular não parava de chegar a notificação de Pix. E eu falava, eita, puxa. Eita, glória, fiquei feliz, gente, demais. Nossa, chegando os negócios, nossa, vou nem olhar. Eu nem abria o aplicativo do banco, estava travado lá, não ia. Sabe, então assim, Deus, ele é poderoso, querido. E ele, uma coisa que a gente precisa entender, eu fiz um curso um tempo atrás, eu não sei se isso é válido agora, mas eu quero compartilhar com os irmãos. Eu fiz um curso um tempo atrás na Jocum de aconselhamento. E quando eu fiz esse curso, teve um momento de uma aula lá que o professor falou assim, que expectativa é pecado. Porque ele falou que expectativa é totalmente oposto de fé. Porque quando você coloca expectativa, você vai fazer um congresso. Eu tenho expectativa que Deus vai curar. Eu tenho expectativa que Deus vai usar fulano. Que Deus vai usar cicrano. Eu tenho expectativa que vai ser assim. Sabe o que você está fazendo? É como se você estivesse falando para Deus, Deus, você tem que fazer desse jeito. E se Deus não atende a expectativa, você fica frustrado. Então o tempo todo, por causa da expectativa, a gente vai vivendo numa situação em que a gente acha que pode controlar Deus de alguma maneira. Mas quando você age por fé, querido, Senhor, está em tuas mãos. Que através disso vidas sejam curadas, transformadas. Se não for para ter novas almas, que a igreja cresça ainda mais em conhecimento. Que a igreja cresça ainda mais em sabedoria. Então, querido, que possamos andar muito mais firmados em fé do que em expectativas. Porque foi quando eu entendi isso, que Deus, ele abriu o céu, e aí o céu desceu sobre a vida do pastor Ricardo, que depois desceu para a igreja e vocês me abençoaram. Muito obrigado. Como eu falei no vídeo que eu mandei aqui uma vez, eu cheguei aqui exatamente com R$60 na conta. E eu preguei aqui no sábado, quando foi na quarta-feira eu estava com R$4.200 para comprar online. Então, irmãos, glória a Deus por isso. Amém. Agora vamos lá. Eu queria nessa noite compartilhar uma história com vocês aqui. Mesmo sentados aí nos seus lugares. A história que eu quero compartilhar com você nessa noite é a história que envolve Jesus, uma espada e uma orelha. Quem sabe de quem eu estou falando aqui? De Malco. A orelha é de Malco. E quem era Malco? Quem dá mais? Soldado. E é justamente esse o ponto, que Malco não era um soldado, irmão. E é sobre isso que eu quero falar com você nessa noite. E é normal ter essa percepção, porque eu na igreja fui ensinado muitas vezes que Malco era um soldado. No próprio filme A Paixão de Cristo, Malco, a pessoa de Malco no filme é um soldado. Só que vamos ver o que a palavra diz sobre quem era Malco. Abre sua Bíblia em João, no capítulo 18, no versículo 10. A gente ouviu tanto falar que Malco era um soldado, que quando eu falo que Malco não é soldado, tem gente que... Era soldado sim. Mas vamos ver o que a palavra diz. João,
no capítulo 18, no verso 10, e a palavra diz assim, olha, Simão Pedro, que trazia uma espada, tirou-a e feriu o servo do sumo sacerdote. Quem era Malco? Servo do sumo sacerdote, decepando-lhe a orelha. Que orelha que ele decepou? Decepando-lhe a orelha direita. O nome daquele servo era Malco. Jesus, porém, ordenou a Pedro: guarde a espada. Acaso não haverei de beber o cálice que o meu pai me deu? No verso 12, assim, o destacamento de soldados, com seu comandante e os guardas dos judeus, prenderam Jesus, amarraram-no e o levaram primeiramente a Anás, que era sogro de Caifás, o sumo sacerdote naquele ano. Caifás era quem tinha dito aos judeus que seria bom que um homem morresse pelo povo. Agora abre sua Bíblia aí lá em Lucas, no capítulo 22. No verso 51. Lucas vai trazer um detalhe que João não trouxe. Os evangelhos, eles se completam. E é interessante, a gente, sempre quando tiver oportunidade, as Bíblias agora têm a outros textos que estão relacionados ali em cima. Nos evangelhos em si, aparece que tem lá em Marcos, tem lá em Mateus, a mesma história. E Lucas, ele traz um detalhe que João não traz. E é interessante rever isso, porque isso vai tornar a nossa visão acerca da leitura um pouco mais ampla e a gente consegue entender com mais clareza o que está acontecendo aqui na época. Lucas, no capítulo 22, no verso 51, ele diz assim, olha, Jesus, porém, respondeu, basta, e tocando na orelha do homem, ele o curou. Sabe, como eu já falei para vocês, em alguns momentos, eu já cheguei até a dizer, e Pedro pegou a espada e tacou na cabeça do soldado. Já vi pessoas pregando que era soldado. Mas eu queria trazer para nós aqui nessa noite o entendimento de que a primeira coisa que nós precisamos entender é que a palavra de Deus, ela jamais nos trará um detalhe à toa. A palavra, ela jamais nos trará um detalhe só para enfeitar o texto, só para fantasiar e dar sentido a alguma história. Sempre nos detalhes que a palavra nos revelar, Deus está querendo nos mostrar algo grandioso através dos detalhes. E nós, quando estivermos lendo a palavra de Deus, nós precisamos estar atentos para entender os detalhes de Deus, porque são nos detalhes que Deus fala conosco. São nos pequenos detalhes que Deus quer nos revelar, muitas vezes, o propósito de vida de cada um de nós. E esse texto, quando eu li ele pela primeira vez, eu não pude deixar de notar que existem nele algumas curiosidades que gerou em mim mais curiosidade ainda para tentar entender o que estava acontecendo e o porquê que a Bíblia estava falando da maneira que estava falando. Porque eu não sei se para você é a mesma coisa, querido. Eu acho que para todos nós, perder uma orelha já é ruim demais, independente se é direita ou se é esquerda. Agora, o porquê que a palavra insiste em dizer que era a orelha direita de Malco? E por que também que a palavra não diz que era um soldado e diz que era um servo? Qual que é a diferença disso e qual que é a implicação disso no texto que nós acabamos de ler? E é sobre isso que nós vamos conversar agora. Mas primeiro nós precisamos entender quem era Malco e como que eu cheguei a essa conclusão de que Malco não era apenas um soldado. Quando eu fui estudar para poder formular essa introdução, eu pesquisei sobre Malco, primeiramente o significado do nome, porque naquele tempo os pais tinham um costume de dar o nome ao filho de acordo com a sua região, com a língua que era falada, e muitas vezes aquele nome tinha um significado, onde muitas vezes a mãe ou o pai acreditava que o filho seria isso ou seria aquilo, com isso gerava ali
o nome da pessoa. A gente, quando, a Nani e eu, quando fomos escolher o nome da nossa filha, a gente ficou pensando algo que representasse muito bem aquilo que nós estávamos sentindo. E para nós, aquele momento, a experiência que nós estávamos vivendo era que aquele momento era um momento que não tinha preço. Era um momento inexplicável, porque estávamos orando há bastante tempo e Deus nos agraciou. Então veio o nome Antonella. Então havia muito disso naquele tempo. Quando eu pesquisei então o nome Malco, eu pude então perceber que Malco não era romano. Malco não era romano por quê? Porque o nome Malco, ele é de origem hebraica e grega. Malco no grego significa rei, e no hebraico significa conselheiro. A mãe de Malco talvez olhou para ele e disse: esse rapaz vai ser grande, ele vai ser nível de rei, vai ser conselheiro, alguém com quem as pessoas vão ter liberdade para conversar. E é normal entender aqui a origem grega do nome Malco, uma vez que o Império Grego havia acabado de dominar a região. Malco, então, não poderia ser romano. Pesquisando um pouco mais, eu entendi que Malco, então, era descendente da tribo de Levi. Sabe por quê? Pois só os que eram da tribo de Levi poderiam trabalhar como sacerdote. Só os que eram da tribo de Levi poderiam estar atrelados ao ministério de sacerdote, porque havia uma ordenança lá atrás, no tempo de Moisés, em que Deus diz que só os descendentes de Arão, da tribo de Levi, poderiam servir como sacerdote. Esse trabalho era um trabalho exclusivo, não poderia ser de qualquer jeito, não poderia ser por qualquer pessoa, era um ministério exclusivo, que havia ali por trás uma ordenança de Deus, dizendo que só os que eram da tribo de Levi poderiam servir como tal. Terceira coisa que eu entendi é que esse Malco, por ser servo do sumo de sacerdote, ele estava talvez se preparando para o ministério sacerdotal. Era alguém que almejava o ministério. Ele era aspirante ao ministério de sacerdote. Esse homem, por ser servo de sacerdote, ele é também aprendiz de sacerdote. E isso ficou fácil de compreender, uma vez que, estudando a história do tempo, eu percebi que havia ali uma escola sacerdotal. Uma escola em que as pessoas ingressavam e se capacitavam para servir no ministério sacerdotal. As pessoas entravam nessa escola e ficavam ali de 5 a 8 anos se preparando para depois serem ordenadas sacerdote. Porém, naquele tempo aconteceu algo específico, em que os sacerdotes da época se corromperam. E Roma, compreendendo que os sacerdotes e sumos sacerdotes eram representantes direto do povo, Roma, percebendo que os sacerdotes haviam se corrompido, não perdeu tempo e recrutou dois sumos sacerdotes, sendo eles Anás e Caifás, que também eram corruptos. Anás e Caifás eram os maiores inimigos religiosos de Jesus. Em alguns momentos, você vai ver episódios em que eles aparecem e de alguma maneira eles tentam encontrar algum motivo para julgar Jesus. Em algum momento eles tentam, de maneira astuta, ridicularizar Jesus. Mas Jesus, sempre de maneira sábia e com todo o conhecimento, argumenta com a verdade, desconstruindo aquilo que os sumos sacerdotes estavam tentando fazer. Eles continuavam tentando, mas não conseguiam. Ficavam o tempo todo jogando alguma coisa para ver se pegavam Jesus, mas eles não conseguiam. E Malco, a pessoa de quem nós estamos falando nessa noite, era aprendiz desses dois caras, Anás e Caifás. Eram desses sacerdotes que Malco estava aprendendo sobre o ministério. Malco estava no caminho para ser ordenado no futuro um sacerdote também.
Malco estava na escola. E aí, quando eu fui um pouco mais a fundo, eu vi que nessa escola sacerdotal haviam algumas especificações para denominar em qual nível que cada aluno estaria, qual semestre que ele se encontra, se está perto de acabar, se é apenas o início do ministério, como é que está a situação. Haviam ali algumas classificações para cada aluno, e entre essas classificações havia uma que era a mais importante delas, que era a de auxiliar direto do sumo sacerdote, alguém que representava diretamente. Alguém que, na ausência do sumo sacerdote, poderia falar por ele. E essa classificação para esse tipo de pessoa era uma classificação que dizia que essa pessoa estava no final da escola, prestes a ser ordenado. Estava prestes a concluir e assumir de vez o ministério. Então Malco estava ali estudando naquela escola. É fácil entender a situação do porquê que talvez Anás e Caifás mandariam um representante e não iriam pessoalmente, uma vez que no contexto você vai ver vários momentos em que eles são ridicularizados na tentativa de tentar pegar Jesus. Eles ficavam sem argumentos, e aí, por talvez tanto apanharem no diálogo para Jesus, é melhor mandar um representante, né, para a gente não falhar de novo. Mas a verdade é que eles estavam convictos de que precisavam prender Jesus. É tanto que no texto que a gente acabou de ler, no último versículo, vai dizer que Caifás entendeu que era interessante que algum homem morresse pelo povo, a fim de... ele já falava aquilo apontando para Jesus. Quando ele diz, um homem tem que morrer, mas é como se ele tivesse dito, Jesus tem que morrer, porque Jesus não atendia às expectativas do sumo sacerdote. Jesus não atendia aquilo que os mestres da lei haviam entendido do que seria o Messias. Jesus não atendia às características de que os mestres religiosos achavam que seria o Messias, porque Jesus, ele quebrava todos os paradigmas. E nós precisamos entender que tudo que o Antigo Testamento fala, tudo que Deus fala através dos profetas, apontam para Cristo, e tudo que Cristo faz no Novo Testamento aponta para Deus, cumprindo aquilo que Deus já havia dito antes a seu respeito. Então Jesus não se encaixava na caixinha dos fariseus, Jesus não se encaixava na caixinha dos mestres da lei, na caixinha dos mestres religiosos. E por muitas vezes não se encaixar, eles buscaram então matar Jesus. Só que Anás e Caifás já estavam cansados de perder no diálogo. Então eles enviam ali um representante. Quem é esse representante? Malco. Então Malco está ali representando diretamente a pessoa do sumo sacerdote. E esse homem, Malco, está ali diante da sua missão mais importante, a missão que talvez iria fechar com chave de ouro a escola, a missão que talvez iria fazer com que os sacerdotes olhassem para ele e dissessem: esse homem é de confiança, ele conseguiu, ele atendeu todas as nossas expectativas, fez o trabalho que tinha que ser feito, ele merece ser ordenado. Malco então recebe a missão, e eu fico imaginando Malco ansioso para concluir, diante da sua missão mais importante, a fim de atender às expectativas dos seus senhores. Malco então, ele se dispõe de uma maneira extraordinária a fim de prender Jesus, porque foi isso que foi confiado a ele. Agora, conjecturando aqui, eu fico imaginando Malco indo para a missão, pastor, indo para a missão todo empolgado e dizendo: caraca, tu precisa concluir tudo, é só prender esse homem que está difamando o nome de Deus, está tudo certo? Então que seja. Terminando aqui, eu tenho certeza que
os meus senhores, eles vão me aceitar, eu vou concluir o curso, está tudo certo, tranquilo. Malco então todo empolgado, indo para aquela missão, já pensando talvez no ritual de consagração sacerdotal. Porém, para que esse ritual acontecesse, existiam alguns critérios que todos aqueles que almejavam tal ministério precisavam atender. E quais eram esses critérios? Abre sua Bíblia comigo em Levítico, no capítulo 21, versículo 16. Olha aqui quais eram os critérios. Disse ainda o Senhor a Moisés: diga a Arão, pelas suas gerações, nenhum dos seus descendentes que tenha algum defeito poderá aproximar-se para trazer ao seu Deus ofertas de alimento. Nenhum homem que tenha algum defeito poderá aproximar-se, ninguém que seja cego ou aleijado, que tenha o rosto defeituoso ou o corpo deformado, ninguém que tenha o pé ou a mão defeituosos, ou que seja corcunda ou anão, ou que tenha qualquer defeito na vista, ou que esteja com feridas purulentas ou com fluxo, ou que tenha testículos defeituosos. Nenhum descendente do sacerdote Arão que tenha qualquer defeito poderá aproximar-se para apresentar ao Senhor ofertas preparadas no fogo. Tem defeito, não poderá aproximar-se para trazê-las ao seu Deus. Ou seja, querido, eu não poderia ser. Não tem como. É chegar lá e Arão, pode? Não pode. Agora vem comigo, vamos entender um pouco o que está acontecendo aqui. Volta lá para João de novo, no capítulo 18. Olha o que está acontecendo aqui. Nos capítulos anteriores, Jesus estava com seus discípulos, ensinando e orando em vários momentos. Em um dos capítulos anteriores, acredito que o 17, a Bíblia vai dizer que tem um momento que Jesus ora por si mesmo, entendendo o que estava prestes a acontecer. Depois de orar por si mesmo, Jesus ora por aqueles que eram seus, o que era povo eleito, buscando uma união com eles, assim como ele tinha com o Pai. Um pouco depois, Jesus ora para que os que vierem a crer nele, você e eu, dizendo que, da mesma maneira como com os eleitos, ele também buscaria uma unidade com aqueles que viriam a crer nele, da mesma maneira como ele teria com o Pai. Ele continua ensinando aos seus discípulos, depois de ter ensinado, de ter orado. A Bíblia vai dizer que Jesus, ali no Getsêmani, ele decide sair de lá e ele atravessa o vale de Cedrom. Depois de atravessar o vale, a Bíblia diz que havia ali do outro lado um olival, e que Jesus com seus discípulos entraram naquele lugar. Depois de entrarem naquele lugar, Judas, após ter traído Jesus, a Bíblia vai dizer que Judas conhecia muito bem aquele lugar, porque era um lugar que Jesus ia constantemente com seus discípulos. Judas, conhecendo bem aquele lugar, ele vai ao encontro de Jesus. Ele vai sabendo que Jesus estaria naquele lugar. Só que Judas não vai sozinho. A Bíblia vai dizer que Judas leva consigo soldados e guardas sacerdotais, e que eles não estavam de mãos limpas. Eles tinham consigo tochas, velas, lanternas, né? E arma, a fim de prenderem Jesus. E no verso 3, a Bíblia vai dizer que eles estavam ali prontos, armados para prenderem Jesus.
Jesus, sabendo que eles estavam vindo ao seu encontro, sabendo que estava prestes a acontecer, Jesus não se esconde, pelo contrário, Jesus sai e vai ao encontro deles. Jesus não espera que eles cheguem até ele. Ele se levanta, no verso 4, e vai ao encontro deles. E quando Jesus chega diante deles, a Bíblia vai dizer no verso 4 que ele pergunta para aqueles que estavam procurando ele: quem vocês estão procurando? Quem é que vocês estão procurando? E aqui, querido, acontece algo extraordinário que revela o poder de Deus. No verso 4, após Jesus perguntar quem vocês estão procurando, eles responderam: estamos procurando Jesus de Nazaré. E Jesus olha para eles e dizem: eu sou. O poder de Deus é tão grande que só de responder eu sou, a Bíblia diz que todos os que estavam diante deles recuaram e caíram por terra, com tamanho poder. Eu fico imaginando Jesus ali, vendo eles caindo. Ih, eu acho que eu exagerei aqui no poder aqui, gente. Gente, faz o seguinte, levanta aí rapidão, vamos de novo. Vamos de novo, gente. Dessa vez eu não vou derrubar vocês, não. Vamos lá, quem vocês estão procurando? Jesus de Nazaré. Eu sou. Aí pronto, vai cair ninguém. Mas fato é, querido, que só de se revelar quem era, é revelado também o poder de Deus. O quanto que o Senhor é poderoso. E a Bíblia diz que Jesus, após ser identificado por Judas, aproxima-se de Jesus Malco. E eu fico imaginando Malco se aproximando de Jesus, aquele que era o representante do sumo sacerdote na ocasião, aquele que se aproxima para falar primeiro, é o que era naquela ocasião a autoridade máxima. Malco se aproxima de Jesus, e Pedro, inconformado, sabendo que tudo que Jesus falou sobre ser preso, sobre o que iria acontecer, estava começando a fazer sentido, Pedro então ele revida. E a Bíblia diz que Pedro carregava consigo a espada, ele tira a espada da bainha e feriu o servo do sumo sacerdote. Pedro então fere, decepando a orelha direita do servo do sumo sacerdote. Agora imagina, querido, Malco todo empolgado diante da missão mais importante da sua vida, quando ele está finalmente diante daquilo que iria resolver toda a situação, prestes a concluir mais uma etapa dos seus estudos, quando ele se aproxima, Malco não consegue compreender o golpe. Simplesmente ele foi atingido. Malco não entende o porquê daquela espada. E a Bíblia vai dizer que a orelha foi cortada, mas não é um corte qualquer. A orelha dele foi decepada. E eu não sei se você consegue entender isso. Pedro, quando ele decepa a orelha de Malco, quando ele corta a orelha de Malco, Pedro não está cortando apenas uma orelha. Pedro está cortando ali um ministério. Quando Pedro corta a orelha de Malco, Pedro está cortando também expectativas que foram geradas pela própria mãe do Malco, que dizia que vai ser rei, vai ser conselheiro. Pedro está cortando sonhos. Não era apenas uma orelha que estava sendo cortada ali. É fato, querido, que por mais que eu esteja falando de Malco aqui, fato é que a situação mais importante que acontece nessa história é a cura que Jesus realiza. Sim, sem dúvida.
O fato mais importante de toda essa história é que Jesus realiza ali o último milagre descrito na palavra antes da crucificação. E através dessa cura, através do milagre, Jesus está dizendo para aqueles que vieram prender: ei, não precisava vir com tantas armas, eu já estou entregue, porque é isso, é o cálice que meu Pai me deu para beber. Vocês acham que eu vim para guerrear, mas eu estou aqui para curar, para restaurar, para restabelecer. Eu estou aqui para devolver a vida, eu estou aqui para devolver oportunidades. É por isso, querido, que o amor de Deus, ele nos constrange, porque no momento em que a gente acha que ele vai fazer alguma coisa, ele vem e faz completamente diferente, e esse completamente diferente é mil vezes melhor. Nem olhos viram e nem ouvidos ouviram o que eu preparei para vós. Eu sei que aqui o mais importante é o milagre que foi realizado, mas eu quero te levar para um outro lado, porque quando eu li esse texto, o Senhor, ele me fez ter uma percepção diferente, me colocando no lugar de Malco. Malco estava ali como aprendiz de sacerdote, acabou de ter a sua orelha decepada. Eu fico imaginando Malco naquela situação. Estava todo empolgado, talvez pensando no ritual de consagração. E agora Malco vê que não pode mais acontecer, que não vai poder mais ser realizado, porque Malco conhecia Levítico no capítulo 8, no verso 22. Levítico, no capítulo 8, no verso 22, a palavra vai dizer assim, ó: a seguir, mandou trazer o outro carneiro, o carneiro para oferta de ordenação, e Arão e seus filhos colocaram as mãos sobre a cabeça do carneiro. Moisés sacrificou o carneiro e pôs um pouco de sangue na ponta da orelha direita de Arão, no polegar da sua mão direita e no polegar do seu pé direito. Moisés também mandou que os filhos de Arão se aproximassem e sobre cada um pôs um pouco de sangue na ponta da orelha direita, no polegar da mão direita e no polegar do pé direito. Derramou o restante do sangue nos lados do altar. É por isso que a palavra não traz um detalhe à toa. Quando você vai ver o ritual, você vai ver que faz sentido a orelha direita. Querido, não dá para entender o Novo Testamento sem entender o Velho. Tem gente que está tão preso, né? O tempo da graça, vou ler o Novo Testamento, bênção, cara, lê mesmo, mas vai um pouco mais, para de fazer só arroz com feijão, vai lá no Velho Testamento e começa a entender de maneira mais ampla aquilo que está acontecendo, porque assim você não vai sair por aí falando besteira. É porque tem gente que não entende, que tem gente aí que está influenciando muitos jovens, achando que pode viver a vida que quer viver, fazer o que quiser viver, porque vai ser salvo no futuro. Aí a palavra vem e diz, né? O meu povo perece por falta de conhecimento. Aí o cara está lá na igreja contente, porque ele sabe dizer que Deus amou tanto o mundo, que entregou o seu Filho unigênito para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. Está aí o resto. É só isso? Malco entendia o que estava acontecendo ali. Naquele momento, Malco vê o seu sonho sendo interrompido através da lâmina daquela espada. Pedro corta ali as expectativas da mãe de Malco. Malco vê o seu sangue descendo e consigo o seu sonho. E eu fico imaginando Malco, mesmo sem conseguir entender o que estava acontecendo,
mesmo que em sua volta o pessoal gritava, imaginando, argumentando como prenderia Jesus. Eu fico imaginando o barulho na cabeça de Malco após ter sua orelha cortada. Era muito maior do que o barulho que estava em volta, porque veio junto com aquele barulho o desespero. E eu fico imaginando o Malco ali no chão, vendo que ele já não tinha mais a sua orelha, talvez pensando no seu ministério. Malco então, mesmo sem entender o que está acontecendo em sua volta, ele percebe que aquela espada, aquele golpe, o paralisou. E Malco parado no tempo, eu fico imaginando Malco ali e Jesus saindo do lugar que ele estava, indo ao encontro de Malco. Malco talvez pensou, e agora ele vai terminar o serviço? Um cortou a orelha, ele vai vir terminar o serviço, porque eu estou aqui representando a autoridade máxima. E Jesus se abaixa diante de Malco, e Malco fica ali impressionado. Que olhar é esse? Eu nunca vi um olhar assim, ninguém nunca me olhou desse jeito. Que presença é essa? Eu nunca senti uma presença desse jeito. Quem é esse? Jesus então, a Bíblia diz que ele pega, toca a orelha de Malco, e Malco é curado. Malco, que outrora havia perdido a sua orelha, vê sua orelha sendo restituída por alguém que ele veio para aprender. E naquele momento, da mesma maneira em que Pedro tirou o sonho, em que Pedro tirou o ministério, Jesus, ao devolver, ao curar Malco, tira ali toda a dor, tira ali todo o desespero, devolve o ministério de Malco, devolve a possibilidade, tira toda a imperfeição, e possibilitou que Malco voltasse a sonhar com seu ministério novamente. Agora, querido, para concluir, o que isso tem a ver com nossa realidade hoje? Jesus aqui na história representa ele mesmo. Jesus representa a si mesmo. Pedro na história me representa, representa você. A espada que Pedro tira representa a palavra de Deus, e a orelha de Malco representa aqueles que precisam ouvir a palavra que você e eu carregamos. Queridos, quantas vezes a gente não pegou a espada e podou o sonho dos outros? Quantas vezes, ao desembainhar a espada, a gente não está interrompendo os sonhos? A gente não está interrompendo ministérios, dizendo quem é e quem não é capaz, quem merece e quem não merece alguma coisa? Tem gente que está precisando ouvir a espada que muitas vezes você está escondendo, mas é um ouvir que não é agressivo. Deus, ele tem confiado a cada um de nós um ministério, tem confiado a sua palavra a cada um de nós, e quantas vezes de maneira agressiva nós temos magoado pessoas, achando que somos mais merecedores do que alguém, achando que podemos fazer mais do que alguém. Tem gente que está com sede. A igreja muitas vezes está aqui dentro, buscando avivamento para a igreja, e está esquecendo o real sentido do que é avivamento. A igreja acha que precisa de avivamento. Só que sabe o que é avivamento, querido? É trazer à vida quem estava morto. A igreja não está morta. A igreja está precisando, talvez, de renovo, e não de avivamento. Avivamento, quem está precisando, é quem está lá fora, que não sabe o que é isso aqui,
que não sabe o que é vir a um culto como esse e adorar o Senhor. A igreja está precisando ser renovada para avivar quem está morto lá fora. Sabe, querido, quando o Senhor ministrou essa palavra no meu coração, eu percebi quantas vezes em que eu me coloquei achando que era Deus, porque eu achava que eu que tinha que julgar as pessoas, quem é e quem não é merecedor dos céus. Eu também percebi que em vários momentos eu achava que eu era Jesus, porque eu achava que eu quem salvava. E já em outros momentos eu achava que era o Espírito Santo, porque eu achava que eu quem convencia alguém do pecado. Quando foi um dia na minha igreja, eu estava ministrando louvor e eu desci o cajado na igreja. Era só para cantar. Eu parei com o violão, deixei o rapaz tocando teclado e ó, porque a gente vem cantar e ninguém está nem aí para nada. Vem para cá dar o seu melhor. Só que o melhor que eu queria não era para Deus, era para mim, porque eu queria que as pessoas cantassem comigo, pulassem comigo. Desci o cajado na igreja, até que o Senhor usou um irmão lá e falou: ei, até quando você vai fazer o que eu tenho que fazer? Até quando você vai ficar querendo tomar o meu lugar, achando que é você que pode fazer alguma coisa? Sabe, querido, o Senhor quer usar o teu entendimento para curar e não para decepar orelhas. O Senhor quer usar o teu entendimento para restaurar famílias, para restaurar a sua casa. Para de pegar essa espada e ficar batendo no teu marido o tempo todo. Para de pegar essa espada e ficar batendo na tua mulher o tempo todo, nos teus filhos. Começa a usar isso de maneira inteligente. No momento em que todo mundo achar que você vem para guerrear, vem com cura, vem com restauração, vem com oração. A gente muitas vezes está usando de maneira errada a ferramenta que o Senhor nos deu, e no final das contas olha e diz: o diabo está no controle da minha casa. Não, querido. Às vezes, na maioria das vezes, o diagnóstico para os problemas é o diabo, né? A mãe muitas vezes está vendo o filho que está se perdendo. O diabo está enganando meu filho está nas drogas, está fazendo isso, está fazendo aquilo. É o diabo que está fazendo. Não, não. É porque muitas vezes você não entendeu quando a palavra diz: ei, ensina o caminho que teu filho deve andar. O diagnóstico é o diabo. E muitas vezes não é. Foi o pai e a mãe que foi ausente. A gente está vendo aquela pessoa que está endividada e ela vem e diz: o diabo está nas minhas finanças. O diabo está me atrapalhando nas minhas finanças. E não é. Você está gastando mais do que você recebe. Ao invés de ficar culpando alguém, assume o seu lugar, o lugar que Deus confiou para você, e usa a palavra de Deus para restituir, para trazer paz, para trazer amor. Amém, querido?